Fala aí, pessoal que acompanha o canal Esporte, Vada, tudo bom com vocês? Pessoal, continuamos aqui na Jeep de Parnaíba. E o vídeo de hoje é sobre o Compass, versão, qual é a versão aqui? Limited Diesel. Aquele que vem para bater com Corolla Cross na versão híbrida, com Taos, com todo mundo. E é isso aí. Ainda não tive a oportunidade de gravar um Taos aqui, mas em breve vamos aparecer com um aqui no canal. Se você está aqui pela primeira vez, por favor, se inscreva, deixe seu like. E é tudo isso aí. Já fizemos o um vídeo da versão S, como podem ver aqui. Aquele com motor 1.3, novo turbo, o mesmo que vem na Toro. Mas hoje vamos falar aqui com a versão diesel, que tem uma nova nomenclatura também, mas não mudou ainda o motor. Em breve vai mudar. Bom, pessoal, essa aqui é a chave do modelo. Vamos começar aqui com os detalhes da carroceria. Aqui na dianteira podemos ver os novos faróis, full LED. Full LED, né? Sim, full LED. Grade com cromados e black piano. Moldura prata aqui em volta dos faróis de neblina, que também são em LED. O para-choque também tem alguns detalhes na parte de baixo, na cor cinza. Sensor de estacionamento dianteiro e lateral, para o parque assist. Temos aqui um belo conjunto de rodas aro 19, parecidos com a da versão S, só que essa aqui é diamantada. Medida do pneu 235, 45, pneu bem legal, aro 19. Pneu Scorpion, verde. Mas não é de uso misto. Uso urbano mesmo. Quer dizer, né? Se é Scorpion, acho que ele é. Não sei. Não parece ser tão off-road assim. Se você quiser encarar algum momento que tem um pouco mais de dificuldade, recomendo um conjunto de pneu mais adequado. Maçanetas estão na cor do carro, mas retrovisores estão na cor preta. Seta em LED. Iluminação aqui embaixo. Nome Compass aqui. Molduras em preto por toda a carroceria. Black piano na coluna B e na coluna C. Cromados em volta das janelas na parte superior, por todo o carro. Aqui a gente está também com detalhes cromados. Teto solar. Aliás, teto em duas cores, né? Tipo, aqui nós temos o cinza e aqui o preto. Piano por todo o teto do carro. Na parte de trás, olha só, já está até emplacado. Legal. Na parte de trás aqui nós temos as antenas também com detalhes em LED, versão Limited, câmera de ré. E está aqui a nova nomenclatura, TD 350. Isso aqui a Volkswagen começou, né, pavimentando esse caminho. Isso aqui é relacionado ao torque, né, relacionado à potência. E aqui 4x4. Ponteirazinha cromada e tudo. E essa aqui é a visão geral dele. Vamos conhecer então por dentro. Pois é. Corinha, costurazinha. Acho que é um marrom, barra bronze. Eu diria bronze, vai. Porta objeto, sonda Beats. Moldurazinha preta, piano, rebaixamento de retrovisores, conjunto elétrico completo. O acabamento é bem parecido com a da versão turbo. Opa, vá. Eu procurando o ajuste aqui, o ajuste elétrico do banco. Beleza. Bancos em couro, perfurados, já a gente vai ver melhor. Epa! Banquinho bem macio. Temos aqui o novo volante da linha Jeep. Em breve vai se estender por Renegade também. Volante em couro costurado. Todos os comandos aqui. Borboletas. Como esse aqui é o câmbio de 9 marchas, né? Da versão a diesel. Bem interessante. O bronze aqui tem dois. É tipo um acabamento mais brilhante.
Aí tem um filetezinho aqui de uma cor diferente. Não dá pra mostrar aqui. Olha só. Curioso. Tirar aqui a minha máscara aqui um pouquinho, porque, né? Estou a sofrer dentro do carro. Acabou de meter aqui na parte de cima macio. Uma bela. Isso aqui eu acho que são tweeters. Porque não temos aqui na porta. Acho que os tweeters estão ali na frente. Temos os easter eggs da Jeep também. Não sei se dá pra vocês verem aqui. O banco tá um pouco pra cima. Eu vou baixar um pouquinho. Opa. Agora sim. Ah. Perfeito. Painelzão aqui, cara. Ele é, deixa eu botar só um encosto um pouco mais pra frente também. Painel aqui. Muito bem acabado. Isso aqui parece uma saída de ar só, cara. Louco isso. Acho que foi mais resolvido, mais bem resolvido do que no HRV. No HRV as três saídas de ar é um aqui e as três aqui. Aqui e deixou aqui embaixo. Temos aqui a bela central multimídia, que é gigantesca. Vamos ligar aqui para poder ver como é que é o painel também. Começar a acender algumas luzinhas. Opa. Deixa eu só fechar a porta aqui para... E o ar-condicionado começou bem forte. Pronto. Ignição ligada. Ah, bom. O carro não ligou em si. Mas o que é esse barulho? É porque eu tô sem cinto? Não, tem outra porta aberta. Acho que é a de trás. Eu vou desligar aqui. Na verdade, eu vou achar qual é a porta que tá aberta. E vou fechar rapidinho. Beleza, portas fechadas. O barulho já está aqui. Acionar o pedal do freio e o botão para ligar. Mas não quero ligar agora. Muito obrigado. Vamos aqui ver as funções desse painel maravilhoso. Olha só, cara. A tela gigante. Pressione aqui para mudar para milhas por hora. Opa. Agora é o rádio que também ligou aqui. Obrigado. Vou mais baixo. Vamos ver aqui as configurações. Drive Assist. Ok, para configurar a tela. Ok, vamos configurar. Superior direito, superior esquerdo. Todas as configurações aqui, cara. Legal. Hora, pode mudar para distância. Bússola, temperatura externa. Deixar em hora. Agora superior direito, temperatura externa, hora, tipo A, tipo B. Bússola. Odômetro, meus favoritos. Legal. Tudo aqui configurável, tudo bonitão. Aqui na central multimídia, né? Menu principal. Já bota aqui a central. O central não, é a navegação. Eu ainda gosto, como eu falei, da navegação. Na navegação sem, ser de celular, sem precisar do seu celular para poder ter o GPS, cara. Se o celular descarregar, já era, né, o trajeto. Mas é isso aí, né? Gigante a tela, cara. Baixinho de combustível. Oh, ele já recomenda aqui. Central inteligente demais. É isso aí, cara. Muitas informações, muito bacana. É isso que você espera de um carro desse preço aqui, né? Porque você... Aqui é a visão já da câmera de ré. Legal. Bom, vamos aqui conferir a freio de botões, né? Aqui pra desligar o controle de tração. Já avisou aqui. Tá desligado. Sensor de radar dianteiro, modo de fábrica. Pisca alerta. Vamos aqui pra desligar. Sensor de estacionamento desligado. Aqui Park Assistant. E aqui para dizer se o aviso, esse aqui é o aviso do airbag do passageiro ligado ou não. Aqui as configurações da saída de ar do meio. Aqui os comandos do ar-condicionado, dual zone. Bem legal, deixa eu sair aqui. Aqui eu acho que em conforto você consegue acessar o ar-condicionado também. Aqui,
Carregador de celular para indução. Entrada USB e USB-C. O pessoal deve esquecer realmente o auxiliar, porque, pô... Enfim, né? Temos aqui console central. Deixa eu tirar minha máscara aqui para ficar bonito. Console central aqui bem extenso, bem bonito. Nada de... Não tem como ver o chão do carro por aqui. Freio de mão no botão. Câmbio 9 marchas. A alavanca aqui bem bonita e tudo. Temos aqui o seletor de modos. Temos aqui como botar o neve, areia. Deixar no automático mesmo. Antigamente tinha mais funções, eu acho. Tinha o modo pedra, modo terra, modo lama, modo escalador de parede. O hill holder, a reduzida, controle de descida e 4x4 travado. Os porta copos aqui, quadrados. O local de botar a chave aqui, caso você queira. Aqui, apoio de braço vai pra frente, vai pra trás. Abre aqui. É um pouco mais difícil de colocar as coisas aqui, mas dá pra botar também. Bancos muito legais. Super confortáveis também e abraçam bem essas abas aqui. Vamos mostrar aqui o teto solar. Aqui é um botão para abrir o porta-malas. Um desse aqui é para a cortina e outro para o teto. Vamos tirar só a cortina do teto. Panorâmico. E ele abre também, né? Legal. Um pouco mais. Ai, ai. Carro de rico é uma coisa legal, né, cara? Mas aqui, no sol dessa cidade, cara, quanto é que tá? 30 graus lá fora? Você vai usar isso aqui mais pra noite ver as estrelas. Se você tiver na viagem com pouca luz. O espetáculo deve ser bom, a foto. Screen off, legal. Acabamento todo preto. A parte superior é clara. Os para-sóis também são de pano, legal. Luizinha... Tudo que se espera de um carro desse aqui, SOS, os caramba. Ar-condicionado, airbag pra tudo quanto é lado. Sem palavras, cara. Esse carro aqui retribui ao seu comprador o que ele custa. Vamos ali para a parte de trás. Eu vou sem a máscara mesmo. Vou só desligar aqui. Dá vontade de testar esse som da Beats pra poder ver a potência, cara, mas direitos autorais não permitem que a gente teste com as melhores músicas. O banco aqui eu botei todo pra trás. Ainda me sobra espaço. O acabamento aqui é o mesmo da porta dianteira. Bem legal. Os ombros também aqui não sofrem. Tem um espaço bacana aqui entre o fim. Aqui nós temos aquele apoio de braço que falta no Renegade. Fizemos aqui o vídeo do Renegade recentemente também. E aqui. Só que aqui o encosto é um pouco mais reto do que o do Renegade. Eu acho que ele pode até ir um pouco mais para trás. Ou não. Acho que ele tá no limite aqui já. Mas se ele pudesse ser que nem o do Renegade, um pouco mais o encosto para trás. Acho que seria mais confortável. Porque o banco... É porque também temos o teto, né? Quase... Deixa eu mostrar aqui. Quase pega na minha cabeça. Mas... Se eu sentar um pouco mais encostado, a minha lombar no banco, minha cabeça encosta, mas eu sou muito alto também. Não falta luz, PQP pra todo mundo. A visão desse teto, cara. Olha só a amplitude que isso aqui dá. Temos aqui um mopar aqui. Bem legal. Conforto, porta-copos. Aqui você também pode colocar a chave se você quiser, olha só. É isso aí. Vamos conferir aqui. Porta-malas aberto remotamente. Com o botão. Gigantesco. Luz dupla também. O subwoofer da Beats.
a proteção rígida aqui, tomada 12 volts, aqui para fechar o porta-malas. Bem legal mesmo. Eu acho que o step vai ser daqueles fininhos. Acertei. Tá, de aumentar o espaço aqui. E esse aqui tá ao contrário, não sei porque deixaram assim. Mas é isso aí, vamos apertar aqui pra fechar. Ah, cara, você pagando isso aqui, você vai querer mesmo isso aqui. Deixa eu botar minha máscara aqui pra poder finalizar o vídeo com vocês. Então é isso aí, pessoal. Esse aqui foi o vídeo do Compass. Vamos ver aqui se tem a etiquetinha aqui pra poder mostrar o consumo da versão a diesel. É isso aí, galera. Muito obrigado por estar com o canal Esportivado. Até o próximo vídeo. Se você gostou, deixe seu like, comenta aqui embaixo. E se não for inscrito, se inscreva, que ajuda a gente bastante. Valeu e falou!